Quero que você seja feliz e um pouquinho de cabeça pra baixo. Bem pouquinho bagunça aí. Bem pouquinho metro de fio também. Pois é. Aí, você vê essa qualidade? Bagunça. Ei Zé, tá doido? Amanhã tá só organizado aqui, ó, a neve. Tá organizadazinha aqui, ó. A parte de trás aqui, ó. Bota o bichinho juntinho. E aqui também juntinho. Vai ficar show, ó, mano. Diminuiu um bocado de porcento da fiação. Os 40% diminuiu. Diminuiu não, porque só aqui no cabo aqui já foi quase 50 metros. Mas é a vida, né? Tchau. Aquela regulada de leve. Dandan CDs, esse é moral. Às vezes procuro entender por que você me faz sofrer. Desculpas já não curam mais um coração que vive sofrer. Me esqueça, não ligue mais pra mim. Gravos não chibata, viu, mano? Me esqueça, não ligue mais pra mim. Basquete voltou pra Série A, agora pra ficar, viu? Pra ficar na Série A, não sai mais não. Se você não me quer, é bem melhor falar. Seu silêncio me machuca.